Entra na rede monofásico, vai para o painel e aí ele vai partir o motor trifásico e ele vai gerar a fase para uma máquina. No caso aqui a gente está usando um compressor de 20 pés de 5 cavalos. A gente vai partir agora primeiro o motor elétrico, pode partir. Então a gente partiu o motor, agora a gente vai entrar com o compressor. Aí entrou o compressor. Agora a gente vai fazer uma simulação dele trabalhando automático. Então aqui ele parou, você está usando o ar. Aí depois a gente vai partir novamente. Partiu novamente. E aí é só trabalhar.